Você gostou do estilo do Depay, cara? Às vezes a indumentária dele, ele é bem colorido, né? Bem estiloso. É, cara, o cara Não, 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 não. Podemos dizer que o DP ele é o tesão, não. E os jogadores do Corinthians são o pinto Que que vai isso, crescer, Gabriel? mano. Poxa, É isso que que ele vai isso, fazer. cara? Você É isso tá que ele vai louco, fazer no velho, Corinthians, velho. Ave Maria, velho. Que É isso isso, que ele vai cara? fazer, Mas é meu. do lado, corta isso aí. Comparação horrível. O cara, Meu você Deus falou do que o céu, cara é um cara. tesão, você tá maluco? O time do Não, Zé, o tô pinto que vai falando da crescer. inversão futebolística que eu tô falando. É isso que eu tô querendo Eita dizer. porra, que isso? Olha que lobisomem, filho. Não, mas eu quero dizer isso aí, inversão futebolística, meu. Não tem nada a ver Olha, com o que vocês estão pensando, Deus do mano. céu. Eu esperava isso do Marcel do Vado, mas não de você, Gabriel. Que isso, cara? Não, mas eu só tô falando, velho. Eu só tô falando desse negócio aí de jeito de jogar, meu.